Let's go. What the fuck? Slay. Oh crap. Que é isto, meu Deus? Que Call of Duty é isto? Oh my god, chegaste a ser creepy. Classified. Portanto, isto é uma cena classificada, portanto, top secret, quando descarregas a Digital Edition, Deluxe Edition. Ok, what the fuck? Aquele sacado já me abriu esta merda. Mind it.
este, velho? Olha, olha, olha. Shouldn't like the KO be doing this? Or is he too busy moping? And then. Ok, por aqui a cena do comando que isto soltou. There goes still. Hey, spray, motherfucker! Eu vou saltar para. Ai, está todos vocês! Ai, por isto! A resto que a vida aqui tanto. É que me pega! Anda! Oi! Ei, onde é que tu és, meu? Foge! Epa! Like that. Slarga-me! Cabrão! É uma arma boa, pá. É por nada. Preciso abrir uma porta. O que é que esta porta tem? What? Oh, here we fucking go. This old dog and pony show. Actually, take back the pony. Fuck! All ponies sound too terrifying. Yeah, you down me. Right. What do you want, a fucking medal? Booyah! Self-revive. That's a trick I learned from a medic back in... Os caras são rápidos, hein? Olha aqui, foda-se. Também está-me só a saltar na hora da bosta do comando. Oh, first. Ah, se joguei sozinho, por isso é que sou first.
Vamos lá, que é isso? Done stats. Bem, vocês querem ver é o quê? O que é que vocês querem ver? Vocês querem ver que qualquer coisa assim? Is it lobby? Yeah, is it lobby? Ok. Vou sair também aqui do control blackout deploy loot. Ok, choose character. Okay, vamos já ver aqui o default e os ícones. Oh, zombies! Eu tenho aqui o Shadow Man. Holy shit! Shadow Man. Multiple times the battery. Isto é o quê? Normal, não é? Sunrise appearance. Yeah. Oh my god, isto vai ser tão Fortnite style. Vai ter danças e o caraças. Fuck. Fuck you, Epic Games. Mudaram a porra da indústria outra vez. Toda a gente. Eish, my god. Estás a cagar? Sitting Bull? Isto. Yeah! É, mas está muito fixe. Oh my god! Tags, deixa eu ver o que é que isto tem. Chicken! Oh my god! Isto é que já com coisa. Ah? Olha, King of the Hill. Portanto, vocês sabem. Depois temos aqui o Pudge B, né? Faz, a sério. Ah, mas ainda quero estes gajos, meu. Queria o de multiplayer, tipo este. Ah, mas está bloqueado. Foge. Vamos jogar com esta. Caracter. Fill squad. Mas quem é que disse que queria squads, caraças? Quero um solo. Acho que metam um solo. Deploy. Para fazer ela em split screen, aderir control to and press X to join, ok. Aí está! Portanto, pessoal, vamos ver aqui o primeiro jogo. Não vai correr tão bem como o primeiro jogo da beta que deu em vitória, não é? Mas certamente este vai ser uma cagada. Mas é só para experimentar os mods. Portanto, tivemos a experimentar uma zona, um nível classificado da edição Deluxe do Black Ops. Que é um dos mapas do Black Ops 1 ou 2, já não sei. Olá, amigo! Olha lá que papo de mim, pá! Ai, porra! Ei, pá, apareceu o Batman lá atrás. Onde é que ele está? Onde é que está o cabrão? Deixa eu ver como é que ficou a condição dos veículos. É que a condição dos veículos estava muito péssima mesmo. Ah, mudaram esta merda. Se for direito à água. Holy shit. É assim. Uma. Ah, pois. Ei, já não aos tiros e o caraças, meu. Foge. Bem, vamos entrar no jogo em daqui a 18 segundos. Portanto, vamos ver aqui as texturas. Texturas de caca, não é? Isto é 87, portanto isto irá dar certamente para... Já 87 pessoas a jogar isto. As texturas disto, ó. As texturas disto. Peste, olha para isto. Isto é o quê? Isto não é tomar ninguém? Blackout! Yeah! Blackout! Eliminate all other players! Isto não vai ser bom, mas... O que é que tu pensas? Isto vai ser uma cagada, é? É tanto helicóptero. Ah, mano, isso lá vê o mapa?
Ei, fô. Bão, bão, bão. Eu não sei para que dito. Oh, bão, bão, bão. Eu não sei para que dito. Bem, isto vai ser rápido, porque eu não gosto muito de ter que ir desta zona. Deixa eu tentar ir para ali. Ah, Malari! Yes. Ia sendo acertado por um helicóptero. Bem, toda a gente irá para ali, portanto eu vou tentar ir para uma zona. A Nocturne se calhar vai estar muito popular. Eu não sei para onde é que é de cair, meu. Se calhar ali para o pé daquelas. Afastar aqui bem da. Da zona, não é? Ai, eu vou morrer tão depressa, pessoal. Vou morrer tão depressa. Olha ali uma passagem. Deixa-me estar aqui ao teu lado. A paz. Ai, já estou a matar pessoal. Ai. Deus, deixa-me chegar ao chão. Ó. Deixa eu ver como é que está para aqui o terreno. Ai, está com uns gatos de caca, meu. Quer ver isso? Para estar-me aqui, caro. Aí vais parar no meio da rua! No meio das favelas, entra na porra da corda! Estavas duas! Ok! Ainda temos, que era uma arma, não é? Está a ter uma arma, obrigado! Obrigado, uma arma já é bom! Ok, vamos aqui ver esta porta. O que é que está aqui? O que é isto? Oh! Acho que eu piquei! Uma bar aqui, tanto está bom! O que é que está aqui mais? Está para abrir? Deixa-me encostar de partir janelas! Guarda barato! Aqui é uma mira, faz um clipe. Agora vamos fazer. Isso é o quê? Spray? A sério? What? Não posso. Eu quero outro, cagar lá nesta. Essa vida é que é preciso. Missões. Oh, ficamos dentro da zona. Esquece que vamos levar balas de todos os lados. E o que é que faz? O que é isto aqui no ar? Uma mira, meu! Ai, é muito melhor, cara. Que é uma mira, meu. E na casa de bem, não há nada. Parece mesmo a ver. Ora bem. Opa, eu não sei se escrevo aqui alguém, pá. Está para esconder nos arbustos. Não dá para esconder nos arbustos? A sério? Ah! O meu estilo de jogar Fortnite está a arruinar. Corre, moço. Vamos fechar a porta, se não dá nas vistas. Agora vamos apanhar isto aqui. É merda de um revólver, não é? Gosto mais deste. O que é isto? Oh, é colete, tem que ser. Colete. Oh! Barricade. Como é que se usa barricade? Ah, tem que ficar lá. Ah, estou dentro. Ou vou acampar, hein? Que é o que os gajos do Call of Duty fazem. Isto era o quê? É o inventório, não é? Isto é o quê? Swap to Hollow. Não, não quero swap por nada. Equipe de barricade. Se tivesse carregado no R1. Holy shit. Se eu não posso apanhar isto? What the fuck? Ok. Perdi a oportunidade para uma barricada. Mas pronto. Eu não vejo nada.
Não vejo nada. Nada nem ninguém. Vou para aquele barco. Ok. Oh! Ah, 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 minha machadinha. Ah, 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 minha. O que é isto? Um grapple gun? Como é que eu não vou ver? Eu não vejo ninguém. Ainda tem mais quatro. Tem que ficar para fora. O que é isto? Que arma da porra é esta? Isto aqui, como é que isto via? Smile. Sniper scope. Ahá! Uma arma de jeito! Fogo finalmente! Ok. Agora vamos lá ver. Eu tenho esta arma. Quer sair daqui? Isto vai estar cheio de gajos à ver onda. Oh shit. Be advised. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Continuo dentro. Querem que saia? É que se eu sair isto não vai correr bem. Shit, eu não aqui perto já. Os gajos foram selando o supply. Esse cara conseguiu fazer uma boa figura. Ei, mas as texturas disto a carregar está muito mal. Isso é melhor passar por cima, meu. Olha, isto a passar por cima. Tem que sair daqui, pá. Esperar que o ciclo caia novamente. Lado. É bem, aqui tem visão para todos os lados, pá. Olha.
É muito longe, caraças. Se eu soltar ali, pá. Não é para ver, meu. Isto é Call of Duty a esconder. E aparece-me aqui um gajo na janela, estou lixando. Ah, foda-se. Fiquei muito mal posicionado. Vamos ficar aqui um bocado. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Merda, eu pago. Foda-se. Foda-se, a água tô lixadíssima. Expected. Travel to indicated safe zone. Bela merda, meu! Foda-se! Queria mandar a granada, meu! Que leva tanto tempo a carregar, não manda logo! Eish! Olha lá, Neto, é o primeiro jogo que fazes na versão final do jogo, ficas em quarto. It is well wet that war is so terrible, or we shall get to follow it. Fuck. Eu não sei ganho, meu. Eu gostava tudo de detalhada. Depois com o tempo dá para ver. Epa, foi. Faltavam 4, meu. Boa, faltam 2.
Mas agora deve estar depois de ter um mochila do outro. Ah, eu quero ver quem é que vence, né? Shit! Cabra é sniper, meu! Fuck! O gajo me matou e venceu o jogo, meu! Really, man? Nicely done! Ok. Monstros. Mas já um competitivo. Welcome to Black Ops! Black Ops! Black Ops! Quero multiplayer, quero, mano, quero isto. Control. No, no, no. Captain World Speed, Shelter Deathmatch, Haste. Grab the cash, free for all. Isto é muito feliz, free for all. Ok, vamos tentar aqui em Charles Team Deathmatch. Oh no, maps, just to move to the limit, and the is to limit the score. Find match. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Não deixa escolher, pô! Vamos escolher! Let's go!
Boxer smoked. Let's go. Tactical reinforcements available. Idem przybywa, jak serwisz. Robisz te kilkę, pracujesz parę. Spaliliśmy mu do. Ei, caí da plataforma, meu. Ao menos matei. Enemy UAV above. Be advised. Hostile attack deploy beacon active. E é sério, os caras mantêm esta gente toda, meu. Detected. Our attack
Mas! Cateiro, meu! Estava mesmo à minha espera! Puxa, que puta! Agora andava à minha espera, ouvi uns passos. Slidan é um fraquinho, Morocco.